Fala galera, tudo bem com vocês? Se vocês estão chegando aqui agora, se inscreve no canal, dá aquele joinha, compartilha com teus amigos e vamos nessa, vamos mais um vídeo. Então galera, o que acontece? Você que tem um Corsa, um Celta, da linha GM aí, o que acontece? Logo na primeira partida de manhã que você dá, você sente aquele barulho no motor, né? Digamos assim, no motor. Aquele barulho tipo um barulho de bomba d'água zoando. Até você pensa que até o tensor da correia, que o tensor dá barulho também quando ele tá velho, né? Aí o que acontece? Então, às vezes você vai lá no mecânico, ou até você acha que uma bomba d'água tá com defeito, né? Aí você vai lá, compra, já leva pro mecânico colocar o tensor, você vai lá, manda, né, olhar. De repente você vê que não é nada disso, né? Olhando direito, fiz uma revisão desse Celta tem uns dias atrás e eu achava até que era a bomba d'água que tava com esse barulho. E aí o que acontece? Comprei a bomba d'água, mandei colocar, né? E aí o que acontece? O barulho continuou, aquele barulho zoando. Aí eu, olhando direito, a gente chegou à conclusão que não era nem a bomba d'água. Certo que a bomba d'água já estava no tempo já de trocar, né? Foi bom que eu comprei, já troquei, fiquei livre dessa revisão. Mas o que acontece? No meu caso aqui, não era nem o tensor da correia, né, dentada, e não era nem a bomba d'água e nem as polias também da correia, aquele carro que é mais completo, tem direção e ar-condicionado, tem essas polias e as polias de acessórios, né? Eu comprei tudo isso e coloquei, e no meu problema aqui não foi isso. O que acontece? Meu problema é a bomba de óleo, né? Quando você funciona o carro, a primeira partida ele tá frio, ele tá normal, não tem barulho nenhum. Depois de um tempo que ele esquenta, vamos supor assim, uns 3 minutos mais ou menos, ele começa a fazer um barulho tipo que é a bomba d'água ou o tensor da correia. E não é nada disso, né? No meu caso aqui é a bomba de óleo. Então, se você está com esse mesmo problema, leve no seu mecânico de confiança, peça para ele fazer aquele check-up primeiro, né? Para você não comprar peças à toa, achando que como foi o meu caso. Então, escuta o barulho para vocês terem uma ideia como é que é. Então, galera, eu vou funcionar o carro para vocês verem aqui como é que é o barulho, ó. Tá aí galera, depois de 5 minutos esperando aqui para ver se o barulho parava, e tá aí ó, motor quieto, não tem mais barulho, fica um barulhozinho bem pouquinho no caso, entendeu? Mas no meu caso aqui eu troquei tudo, eu troquei correia, troquei tensor, correia dentada, correia de acessórios, troquei as polias de acessórios também, né? Achando que era aquele barulho e no fim não é, entende? No meu caso aqui é a bomba de óleo.
A bomba de óleo já tá começando a ficar ruim, né? Então, é isso aí, ó. Você que tem Celta ou Corsa, às vezes tá com esse mesmo problema aí, ó. Já fica ligado. Já pede para teu mecânico dar uma olhada se tua bomba de óleo tá boa, se tá ruim também. Entendeu, galera? E é isso aí. Fica ligado no canal que vai ter mais novidades. Valeu, um abraço.